私は選ばれた宇宙の独裁者。私はこの地球が欲しい。ライ、行け。Eu tenho certeza que o farol fica bem perto daqui. Puxa vida, está parecendo uma sopa bem grossa. Tem alguma coisa lá fora? Tem alguma coisa lá fora? O que está acontecendo? Vamos de volta aos seus postos. Todos, firme com essa brisa. Vamos, você para esse lado. Tem alguma coisa lá fora? Vamos de volta aos seus postos! Todos, firme com essa drissa! Vamos, você para esse lado! Fujam! Fujam! Cobrir todo o oceano. É, como um cobertor. Sim, está vendo. Quanto mais depressa crescer, mais rápido impedirá qualquer navegação. Mestre, eu tive uma ideia. É mesmo? É, acho que o senhor devia plantar mais algas junto às refinarias. Sim. E a poluição irá estimular seu crescimento. Excelente, acho formidável. Eu também. Um tripulante em estado grave, aparentemente o único sobrevivente do navio pesqueiro que se perdeu ontem no mar, disse às autoridades que grandes massas de algas fizeram-nos encalhar e que os companheiros foram atacados por um caranguejo gigantesco. As identidades... Checa, vai ajudar o Kenji? Pois não. O Adricato também. Sim, senhor. Certo. Eu também vou. A Ota, hã? Você fica aqui e mantenha contato pelo rádio. O senhor não tem coração. O senhor não tem coração. Chico, você se criou no litoral, não foi? Deve ser ótimo voltar às origens. Ora, se é. Especialmente num dia lindo como hoje. É, o dia tá bom pra botar um maiô, né? Não tira os olhos da estrada. Tá bom. Ei, olha lá. Olha só o tamanho desses ovos. Queremos informações sobre o navio que afundou. Ah, não sei de nada. Onde acharam isso? Lá na praia, bem ali embaixo.
Ovos de tartarugas, de tartarugas grandes. Não tem dado muito peixe esses dias. Então a gente está catando esses ovos, sabe? O pessoal passa fome quando não dá peixe por aqui. E nesses dias está fogo. Olha, moço, se não fossem esses ovos... O senhor entende. Viram algo esquisito? Minha Nossa Senhora, se eu vi. É só olhar no mar. Algas aos montes em todo lugar. Quando não dá peixe, vê só o que acontece. As algas que ele falou me deixam muito curioso. Pois é, eu também. Ei! Vem cá, rápido! Tudo bem aí? O que é aquilo ali? Hã? Vamos ver. Nossa! Nunca vi algo desse tamanho. Parece até borracha. Como veio parar aqui? Sei lá. Ah, ali tem mais. E aqui também. A coisa vai longe, mar adentro. Isso explica muita coisa. Kenji, onde você vai? Tá louco? Mas o que ele está fazendo? Ei, é divertido, venham ver. As algas me fazem andar à tona. Ei, venham aqui, é que nem andar no tapete. É como o Mar dos Sargaços. Mar dos Sargaços? É, um mar que parece uma colcha de algas. Papai me contou, fica lá perto das Antilhas. As algas são levadas até lá pelas correntes e acabam formando massas enormes. É um perigo até mesmo para navios grandes. Centenas de navios já encalharam e não conseguiram sair. É como um cemitério. Fico toda arrepiada só de pensar. Ei, achei um ovo ali. Como? No meio das algas. Igual aos outros? Isso mesmo, quer dizer que não são tartaruga. As tartarugas sempre enterram os ovos na praia. Acha então que vale a pena dar uma olhada? É. E quanto antes, melhor. Está quase maduro. Prestes a eclodir. Um crustáceo imenso pelo tamanho do ovo. É, sem dúvida, uma forma mutante. Milhares de ovos. E todos prontos para eclodir. Já pensou? Nossa. Pois é. Temos que destruí-los antes. Falou. Vamos lá antes que seja tarde. Depressa, vamos. Ei, por favor, amigo, não viu uns ovos grandes, esquisitos, espalhados? Não achei nada. Conhece alguém que achou? Eu não. Bem, obrigado mesmo assim. Obrigado. Querido, hã? Por que você foi mentir para o homem se nós temos 3 ovos guardados aqui? Ele teria levado os ovos. E para que dar os ovos a ele se nós dois aqui não temos nada para comer? Pronto? Pronto, pode acender. Opa! Ih, tá quente. Tome. Isso. Manda mais. Manda mais, isso. Mas esse... Opa, tá escapando um. Jogue tudo na fogueira. É. Mas isso não pode ser tudo. Não acho que deveríamos voltar à vila e procurar de novo? É. Eu e a Tieco vamos dessa vez, vamos? Tá bom. Tchau. Boa sorte. Boa sorte. Vamos precisar. Ali. Vovó! Sim, Doutor, o que é? Dois moços querem saber se a gente catou algum
E por quê? Dizem que é de monstro e querem pôr fogo. Eu não vi nada, não. Não. Tem certeza? E aqueles ovos lá na cozinha? Não, aqueles, você lembra, estavam muito duros. E eu já joguei. Eu joguei tudo fora. Vovô falou que já jogou fora. Tá ok. Obrigada, mocinho. Obrigado por tudo. De nada. Tchau. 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 É, acho que é só. É. É. O que é aquilo lá? Acho que esse é o bicho que botou esses ovos. Mas que bicho imenso! Mate, paguroidos! Estão queimando seus ovos! Os ovos que são a sua descendência! Mate-os! Mate-os! Mate todos eles! Vamos sair daqui? É, acho que sim. É. Todos! Corram! Todo mundo, vamos sair daqui! Vamos, depressa! Venham, venham! Por aqui, todos rápido, vocês, vamos! Rápido! Rápido, por aqui! Todos! Olha o monstro vamos. Ali, rápido! Depressa! Vamos! Corram! Ah, muito bom! Devem ser da maior galinha do mundo! Ah, que galinha, coisa linda! Tartaruga! Então, devem ser uma super tartaruga! Gostoso! Nunca pensei que fossem tão bons! Amanhã a gente pega mais! É bom mesmo! Como está gostoso! Olha só para essa parte aqui. Um monstro na vila! Que tá na como vila! É que é? Monstro? Sim, ele veio buscar os ovos, estes ovos! Ai, vamos sair daqui! Vamos embora daqui, pelo amor de Deus, vamos embora! Vamos! Oh. Eu não acredito. Gato! Já era tempo. Veja só, maiores que ovos de Páscoa. Formidável, jogue fora. Hã? Tem um monstro atrás deles. Arrasou a vila. Agora? Chico, você fica aqui. Isso. Ah, não, você não vai lá, não. O monstro não quer esses ovos, que fique com eles. Eu vou também. Ah, não, também. Por favor, fique aqui. E por quê? Você e Diego vão aos pescadores e façam com que saiam daqui. Eu vou ao farol, é mais seguro lá. Não se preocupe, que no fim vai dar tudo certo. Até mais tarde. Até cuidado, logo. Cuidado, hein? Tenham cuidado. Quando eu mandar, vá atirando os ovos. Combinado. Agora. Jogue outro. Viu só? Está dando certo. Agora pode jogar o resto dos ovos, mas me guarde um. Guardar um? Isso. Tá bom, você que manda. Thank you.
Lá vem a mãe! Tá tudo correndo bem! Me dê o ovo! Pontapé inicial. Rodada partida. Bola em campo. 25 jardas. 30. 35. 40. 50. Bloqueio à direita. Recuo. Atenção. A bola volta para a zaga central. Novamente no ataque. Furando pela brecha da linha de defesa adversária. Perdeu a bola. Recuperou. Manda para o centroavante para frente. Volta novamente. Recuperou e agora vai com tudo. Continua em direção ao campo de batalha. Já te divertiste demais desse folguedo infantil dos terráqueos. Prepara-te para a transformação. As ordens. Que barato! É o Spectrum Man. Parece que o monstro é vulnerável ao fogo. Está indo direto para o farol. Vamos! Depressa! Depressa! Rápido! Ei, olhe! Thank you.
Vejam! Então é isso. São dois monstros atacando juntos. Kenji, temos que ir pro farol. Certo, vamos. Vamos, vamos lá. Por aqui, vamos. Ah, lá está o garoto. Vamos, Toshio, rápido. Entrem, depressa. Para dentro, o monstro vem aí. Vamos, depressa. Calma, calma. Vamos. Agora são dois? Chefe, aqui é o Ada. Responda. Precisamos de ajuda. Kenji e os outros estão presos no farol. Dois enormes monstros vão atacar. Vamos torcer para que nossos amigos consigam se defender dos terríveis perigos que o Dr. Gore, o gênio do mal, reserva para eles na conclusão desta aventura de... 宇宙外ジーメンや漁港の人々を前に突如出現した怪獣ザリガニンドとスピンコブラ。スペクトルマンのスペクトルフラッシュをもうまくかわした怪獣たちは、ジーメンたちの避難した灯台に迫る。果たしてジーメンたちはこの町から逃げ延びることができるか。スペクトルマンにとって怪獣を倒す有効な武器はあるのだろうか。さあ、来週の宇宙エンジンゴリ対スペクトルマンをどうぞお楽しみに。 追放されたその悔しさは忘れはしない宇宙を旅して目についた地球を必ず支配するライオン 攻撃の時が来た。私は科学者、宇宙エンジン。